hora da nossa nutricionista, a Elisa, e hoje nós vamos falar sobre Outubro Rosa. Eu acho que é muito apropriado, não é? Nós falamos sobre isso hoje. E como? Não é, Elisa? Sim, Carmen. Lamentavelmente, segundo a Organização Mundial da Saúde, mais de 18 milhões de novos casos de câncer no mundo todo estão sendo esperados para 2018 e 9 milhões de óbitos devido ao que câncer. Horror, não é? E isso se deve ao quê? Tu imagina? Maus hábitos. Exatamente. Alimentares. 90% é maus hábitos alimentares, 5% fica com a parte genética, né? E 5%, a parte genética a gente diz de hereditariedade, sim, passando de pai para filho. E 5% é a parte imunológica, mas 90% é alimentar. E dentre essa alimentação não saudável, está grande parte alimentos gordurosos, alimentos ricos em açúcar. E entre eles eu escolhi o refrigerante para falar um pouquinho. Cheiro para mim. Porque eu amo refrigerante. Pois então, eu acredito que depois que eu vou falar, não sei se vai conseguir tomar mais não. Será? Então vamos lá. Pronta? Pronta. Então, apesar de ser um assunto extremamente sério, é uma grande quantidade de pessoas que consome frequentemente o refrigerante. E pasme, nós tivemos um dado que o Brasil tem 9 vezes mais corante do que o estado dos Estados Unidos. Sério? A Califórnia. Como que é permitido isso? Mas não existe um padrão? A nossa legislação é falha. Segundo o IDEC, Instituto de Defesa do Consumidor, eles informaram e fizeram essa pesquisa em relação aos corantes que tem no refrigerante. Foi alertado, foi indagado as empresas de refrigerante, em específico a uma, e alertado a Anvisa que como que produtos sendo considerados cancerígenos estão sendo colocados no refrigerante. E como a nossa legislação ela é falha, as empresas não querem colocar o dado correto de quanto tóxico é para nós. Outra grande coisa importante é, no refrigerante nós temos os nitratos, que no nosso organismo vira nitritos. E eles são compostos químicos que se transformam em cancerígenos. Esse é o pior motivo do refrigerante. Não, agora que me desanimou. Além disso, do corante, de ter produto químico, que é o nitrito junto, nós temos o açúcar. O açúcar é o que alimenta o câncer. O que mais alimenta o câncer precisa de toda a comida é o açúcar, basicamente. E como se tu dissesse assim, e o zero não tem problema? Tem. Porque além disso, nós temos o pH. O pH do nosso organismo, ele está entre 7.3 e 7.4. E o do refrigerante é 2.5. Numa escala, o zero é o mais ácido, o 7 é neutro e o alcalino é o 14. Olha, 2.5, Carmen. É muito ácido. Os alimentos mais ácidos, eles causam inflamação e doenças no nosso organismo porque eles acidificam o nosso sangue. Agora, dia 1º de 10 de 2018, semana passada, foi dado o Prêmio Nobel de Medicina para o pai da imunoterapia do câncer. E o que que significa? Eles descobriram, esses cientistas descobriram que tem uma proteína ligada à célula do sistema imune que ela estava bloqueando todo o sistema imune e com isso ela não conseguia atacar diretamente a célula do câncer. E desbloqueando essa célula, a nossa imunidade consegue, a nossa célula consegue atacar diretamente o câncer. Ou seja, é um novo marco. Claro. E isso é extremamente importante, porque agora o que que eles estão... vai ser exposto? O nosso organismo tem que estar com a imunidade extremamente alta. Todo paciente oncológico,
precisa estar com a alimentação em dia. Inclusive, tem uma pesquisa que foi feita em 2017, um estudo. Oleaginosas. Quem que não gosta de castanha, de avelã, de amêndoa? 15 gramas, que é uma colherzinha de sopa. 6 vezes na semana aumenta em 12% a taxa de, digamos, não é sobrevivência, né? Mas aumenta a expectativa de vida para pacientes oncológicos. Gente, vocês querem mais informações sobre esse assunto que é tão apaixonante? Só ligar para ela, a nossa nutricionista, que está aqui toda semana e que sabe muito sobre o assunto. E eu acho que essa questão da prevenção, ela é mais importante ainda, não é? Super importante. Porque... mas para quem já está nesse tratamento oncológico, é vital a alimentação, precisa ter um tratamento nutricional. E eu costumo dizer, né, inclusive a minha mãe já tá há anos lutando contra o câncer, mas uma amiga minha acabou de descobrir com a minha idade que tá com câncer de mama. Mas eu tenho certeza que com a alimentação a gente vai conseguir, sim, modificar. E logo elas estarão super bem de novo. É isso aí, gente. Semana que vem nós temos mais Elisa aqui no nosso programa.